gente, tô aqui na casa do Senok, da altura do ombro, olha. Vim trazer, olha por causa do tamanho dele aqui. Ele é menor do que eu, é um gigantão Ai, ai, da sanfona, viu? Um gigantão das manutenções da sanfona. Rapaz. Um luthier, aquele cabra de verdade mesmo que faz as coisas tudo. Obrigado, meu velho, pela. Talvez seja mais amigo. É, isso é Não, a verdade. um dos melhores do Brasil. Obrigado pela. Eu lhe agradeço a visita. Por me atender, Eu né? lhe agradeço a visita. Você é meu irmão, meu companheiro. Nós Ah, vamos meu juntos irmão. até o fim, que Deus quiser. Deus quiser. É assim. Aí, gente, trouxe aqui, ó. Fica aí, não, fica aí. Trouxe aqui a minhas filhotas para ele fazer a Muito manutenção. bacana, Tá muito tudo aqui, bacana, vou muito deixar bacana. entregue. Ave Muito Maria, aqui eu bem. deixo tudo, a safra tudo com ele aqui, que ele é. E trouxe aqui, né, Enoque? Essa aí é A maiorzinha, minha filha, maior. a carro-chefe aí, a carro-chefe do homem aí, ó. Filho maior aqui pra ele. Muito bacana, muito Pra bacana. ele dar o grau e. Um dos melhores do Brasil, por isso que eu trago os Talvez não instrumentos. seja isso tudo. Seja mais um companheiro. Aconselho a todo mundo que quer Pois fazer uma manutenção é. boa, de qualidade mesmo, assim, que você tem confiança, tem a credibilidade e a garantia. Eu lhe agradeço, ó. Tem um Peço a serviço força também, maravilhoso. vocês têm me ajudado muito. Você, Evaldo de Carira, essa É. turma. Muita gente, É, né? Edvaldo de Careira vem de Aracaju para doutor cá. Ronaldo Fonseca, quer dizer, são Edinaldo pessoas. Fonseca, lá de Raimundinho Petrolina, nosso juiz Lapoalhão, sanfona, são mesmo, pessoas, meus companheiros. Raimundinho lá de Juazeiro, É, né? tem um tempo que eu fui. Luizinho Calixto, nossa, Esse gente muito não pode esquecer companheiro. do mestre, né? Eu chamo ele Dominguinho dos Oito Baixos, Aquele Dominguinho dos Oito Baixos. professor acadêmico que eu já vi até Não hoje, é, rapaz? em Oito Baixos, não tem. É assim mesmo. Então, já sabe, né? Vamos Todo mundo aí. vem para cá porque essa sanfona sai zerada, como se fosse de fábrica, como diz o outro. Não é isso tudo. Obrigado. Essa galera toda vem para cá. Pois é. Luizinho vem de Fortaleza para cá, vem da Paraíba para cá. Vamos aí. Senão Doutor Edinaldo, cheio no coração. fica com dois oito baixos no Luizinho, na Edinaldo verdade. de Careira, caçula. Tem uma turma boa, né? Irmão caçula, Augusto irmão caçula. Acordeon. Ali, irmão caçula. Teve Ele é aqui família, Augusto, não ele é foi? gente fina demais. Muito bom. Augusto Acordeon Ave Cesário. Maria, dá um abraço nele pra por mim. Augusto, eu vou dar um abraço nele. Augusto trouxe a Ah, sanfona esses dias. meu companheiro. Chegou lá, minha sanfona tá muito boa, Lembro, ele tá muito bom certo. o instrumento dele, muito bom também. Muito bom. Augusto, muita gente boa vem pra cá e isso aqui é importante. Cesário, Menino, Romero, mandar um abraço ó, pra pois Romero. é, pois é. Tico, nosso amigo forró do Tico, né, rapaz? Vaninho, Vaninho também, lá de Vaninho. Lindaconha. Tiquinho, forró do É, Tico, abraço também pra todo mundo, ó. estamos aí, estamos aí. Tá aqui, tá guardado e só sai no filé, no coco, como diz o outro. Obrigado, meu velho. Valeu, meu companheiro. Tamo junto, sou seu fã, seu E peste. misturado. Valeu.